Fala galerinha, tudo bem com vocês? Seguinte, hoje a gente vai aprender a calcular a radiculatura no vértice de uma cicloide. Esse resultado pode te ajudar muito nas provas do IME e do ITA, principalmente quando você vai trabalhar com aquelas ideias de magnetismo na curva de cicloide. Vamos lá então? Sejam muito bem-vindos ao canal Física Du e aqui você vai aprender uma sacada rápida e genial. Seguinte. Nós vamos aprender a calcular o raio de curvatura no vértice do cicloide. Isso já poderia ter sido usado em questões do ITA. E se você tivesse essa ferramenta no bolso, você ia economizar muito tempo. Bom, e antes de começar, se você já gostou desse tema, deixa aí sua curtida, deixa nos comentários sugestões para temas futuros. E se ainda não é inscrito, para tudo, se inscreve agora e acione o sininho para receber notificação quando chegar vídeo novo. Vamos que vamos! Nós vamos tentar calcular o raio de curvatura aqui, ó, neste pontinho, tá? Bom, raio de curvatura seria de um círculo que passaria aqui, ó, né, ó, tangenciando, tal, tá, até lá embaixo, né? Você não pode confundir essa circunferência aqui, ó, que está desenhada aqui no meio, com raio de curvatura. Não é, tá? E a gente vai ver por que que não é. Bom, nós vamos tentar resolver esse problema em dois referenciais diferentes, tá? A gente vai tentar resolver no referencial da Terra e no referencial do centro do círculo. Para a gente entender melhor isso, é importante a gente saber como é que funciona a curva da cicloide, cara. Que curva é essa, né? Então, imagina que você pega um pontinho num pneu e põe ele para rolar, num rolamento simples, num rolamento puro, tá? Esse pontinho, se a gente estiver vendo de fora, ele vai ficar fazendo essas curvas aqui, né? Como se fossem uns saltos aqui, tá? Essa curva não é uma parábola, é uma cicloide. E a gente vai aprender como é que calcula o raio de curvatura dela, para não confundir mais com esse raio do círculo, tá? Pronto, a partir de agora a gente vai definir duas coisas diferentes, ó. Rzão vai ser o raio de curvatura da cicloide e Rzinho o raio do círculo. Ou seja, isso aqui, ó, vai ser Rzinho, tá? Normalmente, a galera acha que você tem que esse Rzinho é o próprio raio de curvatura, porque parece que esse círculo aqui, ó, ele é o círculo osculador, né? Ele é o círculo que contém o raio de curvatura, mas não é. Então, isso é um ponto interessante aqui nessa cicloide. Como é que a gente vai fazer essa análise? Primeira coisa, ó, do ponto de vista da Terra, conhecendo as propriedades de centro instantâneo de rotação, imagina que isso aqui, ó, é o nosso piso, né? Tá, ó. Então, quando esse pontinho chega aqui em cima, ó, ele vai ter velocidade 2v. Escrever assim, ó, 2v. Lembra? Em relação à Terra, aqui é o centro instantâneo de rotação e aqui é um ponto com velocidade v, né? Nós vamos ficar interessado nesse cara aqui de cima, tá? Eu vou chamar ele de ponto A. Ok. Então, para o referencial da Terra, então vamos começar aqui, ó. Para o referencial da Terra, ou vou falar assim, ó, do laboratório, tá? Teremos que, olha só, que aceleração. A aceleração do ponto A neste referencial, que seria o da Terra, seria puramente a aceleração centrípeta, né? Aqui, ó, seria um AC. Tudo bem? Nesse caso, a gente teria basicamente esse cara como v ao quadrado sobre r. Porém, o v que a gente enxerga ele seria esse 2vzinho, tá? Ao quadrado sobre o raio. Que raio é que a gente coloca aqui? A gente não vai botar o rzinho, a gente vai botar o raio de curvatura da cicloide. É isso que a gente quer aprender a calcular, ó, tá? Então, neste caso, você escreve a aceleração centrípeta dessa forma. Um ponto interessante é isso. Toda vez que você tiver numa curva qualquer, que não seja circunferência, e você quer escrever força resultante centrípeta ou aceleração centrípeta, isso vai ser velocidade em relação à Terra ao quadrado sobre o raio de curvatura, no caso, visto da Terra. Tá? Dessa forma, essa expressãozinha aqui vai poder ser guardada aqui, e aí a gente vai para uma segunda análise. Essa segunda análise nós vamos para o referencial. Vou botar assim, ó, referencial inercial
do centro do círculo. Tá. Então, imagina se uma pessoa estivesse parada junto ao centro, ó. Ou seja, se uma pessoa tivesse velocidade v, né? Como é que ele iria enxergar isso, ó? Se a pessoa tivesse aqui, né, ó, imagina uma pessoa aqui, ó. Ela iria chegar a essa partícula não mais com 2v, e sim só com v, porque essa é a velocidade relativa, 2v menos v. Então, essa pessoa aqui que estaria no centro, ela iria enxergar a partícula de fato numa trajetória circular. Circular de raio Rzinho. Ah, tá. Então, esse referencial que se move, eu vou chamar ele de a linha, a aceleração desse ponto lá, né? A linha seria v ao quadrado, que seria a velocidade relativa em relação ao centro, sobre, agora sim, já que a trajetória é circular, sobre Rzinho, tá? Sobre Rzinho. Então, esse ponto aqui é bem interessante, ó. Como é inercial aquele outro que a gente está usando, né, do centro, tá? A gente pode dizer que as acelerações vão ser iguais. Ah, tá. Bom, se isso é verdade, vai ficar 4v ao quadrado sobre Rzão igual a vzinho ao quadrado sobre Rzinho. E aí tem uma jogada sensacional que é mudar aqui, ó, a relação para que você tenha só Rzinho igual a Rzão sobre 4, ou basicamente nós vamos escrever que Rzão é igual a 4Rzinho. Olha que resultado estranho, né? Um pouco contraintuitivo. Muita gente acha assim, ah, o raio da cicloide, de repente ele poderia ser isso aqui, né, ó. Tem gente que pensa isso, ó. Isso aqui seria 2Rzinho, né? Tem gente que acha que é esse próprio cara, ó. Também não é. Na verdade, o raio da cicloide, o raio de curvatura da cicloide, ele vale 4Rzinho. Então ele vale, ó, 1, 2, 3, 4. Deve ser mais ou menos bem aqui, ó. Provavelmente, então, um círculo que passe por aqui e tenha centro exatamente nesse ponto é que vai casar bem com essa curvazinha aqui, ó, da cicloide lá no vértice, tá? Então, muitíssimo cuidado quando você for trabalhar com cicloide, né? Um resultado muito cuidadoso aqui, muito delicado, né? E pode ser muito bem trabalhado em problemas de magnetismo, cara, para você calcular aí a altura máxima que ele desce na cicloide, né? Tem umas coisas bem interessantes aí. Tudo bem? Guarda esse resultado aí que pode ser útil para você. Se você gostou desse vídeo, deixa aí sua curtida, deixa nos comentários sugestões para vídeos futuros e se ainda não é inscrito, para tudo agora, se inscreve no canal e acione o sininho para receber notificação quando chegar vídeo novo. Vou ficando por aqui, muitíssimo obrigado pela atenção de todos, um forte abraço e até mais.